O design gráfico comemora sua arte em duas datas. Uma é brasileira, em 5 de novembro. A outra, o Dia Mundial do Design Gráfico, foi celebrada nesta terça-feira, dia 27. Mas onde se encontra o trabalho do design gráfico? Observando as fachadas de cada empresa, tem sempre um traço do design gráfico. Esse profissional que alia a criatividade para atingir as emoções das pessoas. Lutécio Lopes, há 13 anos, alia técnica e criatividade para criar produções visuais que ajudam a transmitir mensagens significativas. Ele explica como ingressou na atividade e como foi se aprimorando. Comecei desenhando desde criança, né? Pegava os papéis, fazia aqueles rabiscos, olhava alguns livros, fazia olhando por cima. Daqui a pouco eu mesmo estava fazendo as minhas criações. Depois, quando eu cheguei na minha pré-adolescência, eu comecei a ver alguns materiais gráficos, né? Santinho, cartaz, né? Cartão de visita. E aquilo dali me despertou uma curiosidade de como eu poderia fazer aquilo, né? E quando eu cheguei em 2008, né, eu consegui um emprego numa gráfica e foi aí onde eu conheci toda essa área que até hoje já estou com 13 anos já dedicado a essa área aí que é minha vida, né, é minha profissão, a profissão que eu mais amo. Com 10 anos na área, em atividade, sendo 3 em sua própria empresa, Edinaldo Dantas vê um mercado aberto com grandes oportunidades na área do design, que agora está muito mais no campo digital. O design gráfico, ele dá vida, né? Ele dá vida à ideia, ele passa a mensagem do publicitário através da arte, através do design, através da imagem ele passa a mensagem. Atualmente, a empresa dele presta serviços para outras empresas, criando artes, monitorando conteúdos, tudo pela internet. As empresas, elas procuram a gente. Na verdade, aqui é a imagem da empresa, é o cartão de visita, né? O portfólio da empresa, ele é criado aqui. É o que as pessoas veem, todo esse material sai daqui da nossa agência. E para quem deseja ingressar nessa área, existe um grande campo aberto. Quem quiser, tiver curioso, quem tiver que se dar muito bem na área de desenho, é um conselho que eu tenho, procure se aperfeiçoar um pouco nessa área, porque emprego... tem, principalmente na internet, para trabalhar de home office.